Fala pessoal, tudo bem com vocês? Mais uma aventura aqui no canal. Hoje a gente vai ver aqui o som do LHP Raps, Tomura Shigaraki, Boku no Hero, Símbolo do Medo. E ressaltando, só agora eu estou conseguindo reagir devido à correria do dia a dia e etc. Então eu consegui ter um tempinho extra aí, né, pra conseguir escutar aqui com vocês esse som, que já era pra me ter escutado, vale ressaltar. E assim, eu gosto demais de Boku no Hero e o Shigaraki Tomura, né, é um dos personagens que, tipo, eu não vou dizer que é injustiçado, mas assim... Tipo, tinha um caminho pra ele seguir diferente, sabe? Então, assim, é um personagem que eu vejo que é um personagem muito bem construído na obra de Boku no Hero. Então, chega de enrolação, vamos ao que interessa aqui, vamos escutar esse som, que eu tô muito na ansiedade aqui pra escutar. Embora ele tinha chegado a lançar também a prévia, né, no Instagram e etc, aqui também no YouTube, né? Então, vamos lá. Vamos ver aqui certinho. Aí, boa. 1, 2, 3, inicia o play. Eita, cai não, cara. Caramba. 1, 2, 3, inicia o play. Você sabia que o LHP Raps tá no Spotify? Não sabia? Agora tá sabendo. Então aproveita, deixa da hora. O like, já inscreve no canal. Boa, boa, boa. Em todas as plataformas digitais. Link na descrição. Boa. Caramba. Ah, Shigaraki, caramba. Olha. Beatzinho da hora, hein? Mundo de heróis. Eu sei qual eles me tornam mais fortes. Mas o sonho acabado e o esse é o sonho do Shigaraki, né? Tipo, era, né? Tipo... Olha! Caramba! Nossa! Cara... Pesado o passado dele. Eu gosto de Shigaraki, cara, sabe? Olha! Caramba! Nossa, é como se, sabe, essa pegada de desespero, ele cantando, sabe, tipo... Nossa! Olha! A parte da prévia! Olha! Cara, que letra, curti! Cara! Pô, a letra aqui ficou da hora, hein? Curti! Cara, essa parte do anime eu acho muito da hora, muito da hora! Olha! Cara, essas mãos, antes de eu saber de o que era que ele usava, devido ao passado que mostrou, cara, eu falei, caramba, tipo... Olha, impactante o passado de Shigaraki, cara. Cara, que letra, cara. Sério, trazendo toda a essência do personagem, cara. Assim, um dos melhores sons que eu já escutei do Shigaraki Tomura, sabe? Tipo, um dos melhores. Cara, muito bom. Olha! Pô, oh, que da hora, cara! Olha! Os heróis irão a papel. Olha! Eu vou cumprir. Cara, que da hora, cara! Curti! Eu sou só uma parte da maldade. Oh, da hora! Curti! Curti! Cara, a construção da letra ficou muito boa, cara. Nossa! Cara, eu fico imaginando, será que esse cara, tipo, conseguiria desempenhar um bom papel sendo herói? Devido à individualidade dele? Olha! Caramba! Nossa! Caramba! Oh, essa letra ficou boa, cara! Ficou muito boa! Uia! A animação também que eles estão fazendo também, cara, ficou muito boa mesmo. Aí, ó, finalzinho LHP.
Pô, que da hora, cara. Curti, curti. Da hora, da hora. Galera, esse foi o Soul. E assim, opa, deixa eu dar um pause aqui. Cara, vou falar pra você. Curti demais o Soul. É assim, parabéns a todos os envolvidos aqui. Todos. Cara, ficou perfeito, perfeito em todos os sentidos. E assim, o Shigaraki, né? Essa parte assim, é. O seu. Nossa, agora até esqueci aqui a parte da letra. Se os heróis não cumpriram o seu papel, eu vou cumprir o meu. Sendo cruel. Cara, assim, tipo. É uma resposta, tipo, que eu vou dizer assim pra vocês, que é o quê? Numa sociedade que a gente tem de herói, sabe? Então, tipo, poxa, quando chegará que o mais precisou, onde estavam os heróis? Infelizmente, né? Infelizmente, ele não teve a ajuda dos heróis. Uma sociedade que se diz ajudar, uma sociedade que tem diversos heróis, não. No momento que o Shigaraki precisou, não teve ajuda, sabe? Então isso que é chato. Eu vejo que o Shigaraki poderia seguir um outro caminho. E essa letra traz muito isso, traz esse lado do Shigaraki de querer se tornar herói e ao mesmo tempo ele virando o vilão, sabe? Então, tipo, a gente tem essa construção na letra que eu curti muito, cara. Eu gosto do Shigaraki. E assim, tipo, eu acho que ele foi um pouco, assim, o passado dele é pesado. A ponto, tipo, da gente ver a construção do que motiva, né, a pessoa se tornar um vilão de fato. Então ele teve aquele caminho, mas ele não teve a orientação. Uma coisa é você ter o caminho ali, ó, esse é o caminho de você se tornar herói, etc. Mas só que a própria família dele, o pai dele, principalmente, sabe, é pesado, cara, é pesado. Então a gente vê essa construção e quem teve orientado ele, na verdade, foi um vilão, não foi um herói. Sabe, as coisas poderiam ser diferentes, por exemplo, se fosse o All Might, a Nana Shimura, a avó dele. Pô, seria diferente, cara. Eu queria ver o Shigaraki como herói. Ainda bem que a gente teve vamos dizer, essa redenção do personagem, etc. Mas, cara, assim, eu curti demais o som, perfeito. E até mencionando também, essa pegada aqui dele também, o que que acontece? Do Shigaraki, tem até no finalzinho da obra de Boku no Hero, que teve um garotinho ali e tal, que meio que passou por tudo aquilo que o Shigaraki passou, mas só que teve uma orientação da vovozinha ali e tal, que tipo, ajudando ele, e eu achei isso da hora, sabe? Então, para você ver, a construção do vilão. Então, isso que é legal de Boku no Hero, e eu gosto demais, o Shigaraki pra mim eu amo demais, embora eu não amo, vamos dizer assim, os atos que ele chegou a praticar. Os feitos dele, pra mim, eu não perdoo, mas assim, a pessoa do Shigaraki, eu perdoo muito, porque, poxa, é um... pessoa que tinha tudo pra ser um herói, mas devido à maldade do mundo, devido, sabe, é triste, mas assim, o som ficou muito bom, né, ressaltando de novo, ficou perfeito, a letrizinha, cara, bem demais, cara, mas enfim, pessoal, é basicamente isso, eu me despeço de vocês por aqui e rumo a uma próxima aventura, Plus Ultra! Fui, pessoal, tchau, tchau!